É isso aí, Pitu. Aquele like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha com os amigos para mais notificações aí, vai ajudar o canal também. E é isso aí, pessoal. Estamos aqui numa trilha com os amigos aqui, no Domingão.
deu uma hora ruim na vida do cara, é isso aí, ó, pai. Não tem as manhas, não entra não, se é a instrução de um profissional. Mas é o filho da puta! Tem que ver uma toda, é isso aí! Que merda! Ai, que porra!